Bom dia, meus amores, tudo bem com vocês? Uma ótima quarta-feira para todos nós, né? Então, hoje é atividades de língua portuguesa. Vamos continuar na página 67. Caracterizando o gênero textual. Leia o poema a seguir. Traquinagens de João Grilo. Quem não conhece João Grilo? O menino do sertão, personagem que hoje é famoso em toda a nação. Pequeno amarelo frágil, eis o retrato de João. Desde muito pequenino, o nosso grilo era esperto. Tão esperto que fazia o errado ficar certo, o bonito tornar-se feio e o longe tornar-se perto. Sua esperteza era tanta, né, que outro igual não nasceu. No sertão da Paraíba, onde o menino cresceu, coronéis e cangaceiros, João Grilo a todos venceu. Porém, João Grilo jamais se valeu da violência. Vencia os seus inimigos usando de inteligência. De truques e traquinagens tinha ele toda a ciência. Legal. Lindo esse poema. O texto que você leu é o trecho de um cordel. Como ele se organiza? Em versos e estrofe, em prosa com parágrafos. Em versos e estrofes, né? Vamos ver, tenho dois, três, quatro estrofes. Com um, dois, três, quatro, cinco, seis versos cada estrofe, tá? O cordel apresenta uma personagem muito comum nas histórias nordestinas, João Grilo. O que essa personagem tem de especial, né? João Grilo é conhecido por ser um espertalhão. Nas histórias, ele se safa das situações mais complicadas, né? Encadeando confusões. O cordel menciona que ele vencia coronéis e cangaceiros, apenas com inteligência, sem nenhum uso de violência. Analise a primeira estrofe do cordel atentamente. Quem não conhece João Grilo, o menino do sertão, personagem que hoje é famoso em toda a nação? Pequeno, amarelo e frágil, eis o retrato de João. Quantos versos tem a estrofe? Seis versos, né? Nós já tínhamos contado. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Circule as palavras que rimam no final dos versos, né? Nós vamos circular então: sertão, nação e João. Tá? É só as palavrinhas do final. Então, é sertão, nação e João, tá bom? Todos os versos possuem rimas? Explique. Não, apenas o segundo, o quarto e o sexto são rimas intercaladas. Os outros não. Esse esquema de rima se repete nas outras estrofes do poema? Sim, o esquema de rimar. O segundo, o quarto e o sexto verso se repete nas outras estrofes. Observe a capa da história de João Grilo em folheto. Autor Marco Aurélio, Traquinagens de João Grilo. Este estilo de imagem é típico de um folheto de cordel. Chama-se estilogravura. Pesquise que tipo de arte é essa. Compartilhe com os colegas sua descoberta. Então, essa resposta é pessoal, tá? Vocês vão pesquisar o que é xilogravura e vão responder, Letra B. Um folheto de cordel costuma custar de R$ 1 a R$ 5. Por que é cobrado um preço tão baixo por este produto? Por tratar-se de um produto de natureza popular, né? Vendidos em feiras e centros culturais e por conta de que o material de impressão ser bem simples. Pela capa, imagem e título, você compraria esse folheto? Por quê? Você compraria? Você vai responder uma resposta pessoal, ok? Continuando. Atenção para as características de um poema de cordel. Poema popular. Características da região Nordeste. Pode desenvolver qualquer tema, como a seca, a política, a morte. De personalidade, pode contar histórias de cangaceiro, de amor, etc.
tem uma estrutura regular, ou seja, começa e termina obedecendo ao mesmo número de versos em cada estrofe e ao mesmo esquema de rimas. É divulgado por meio de folhetos produzidos e vendidos pelos próprios autores. Os folhetos costumam ser ilustrados com xilogravuras. A quem você acha que interessaria ler um folheto com uma história de João Grilo? A qualquer pessoa que quisesse se divertir com a leitura. Apresente-se a seguir o início de uma história com o personagem João Grilo. Sabendo tratar-se de um moço muito esperto, dê continuidade e um fim à história. Para isso, forme uma dupla com o colega e use a criatividade juntos. Adivinhação de João Grilo. Era uma vez uma princesa muito inteligente, que tinha facilidade em adivinhar qualquer enigma que aparecesse. Muito metida, declarou: aquele que me fizer uma adivinha, cuja resposta eu não descobrir, terá a honra de se tornar meu noivo. O rei ficava furioso porque muitos pretendentes apareceram, mas a princesa sempre descobria a resposta. Até que em uma terra distante, um menino amarelo, franzino, tagarela, ouviu falar do caso da princesa. Despediu-se de sua mãe e disse: vou descobrir o segredo dessa princesa sabida. Vou fazer uma pergunta nunca antes respondida. Vou me tornar o um noivo e mudar a nossa vida. Agora, meus amores, vocês vão dar continuidade nessas linhas aqui, tá? Nessa história, dando um final para ela, tá bom? Aí, aqui nós temos sugestões de livro. Quer saber mais? Livros: Cordel em Artes e Versos, de Moreira, de Acopiara. O livro traz histórias do cordel, o surgimento dessa arte no Brasil e seus grandes poetas, e apresenta como se elaboram, né, as rimas, as imagens que compõem o folheto, além de convidar o leitor a produzir seu próprio trabalho. Traquinagem de João Grilo, de Marco Aurélio, né? Os versos leves do cordelista são divertidos e apresentam o leitor uma das personagens mais sabidas do Nordeste, o amarelo, o João Grilo. Crianças poeta, quadras, cordéis e limericks, de César Obeide. As experiências da infância na escolha de um nome, as brincadeiras entre pai e filho estão retratadas nos versos do autor. Um livro cheio de rimas, com poemas divertidos e muito jogo de palavras. Continuando, eu aprendi. Revisão. Nesta unidade você aprendeu que as palavras podem ser utilizadas em sentido denotativo, como no dicionário, ou conotativo de sentido figurado. As letras X e CH são facilmente confundidas por representarem o mesmo som. Observar as regularidades e as famílias de palavras ajuda a evitar trocas. São acentuadas palavras paroxítonas terminadas em IS, LR, ãos e ãs. O cordel é um poema popular, típico do Nordeste, divulgado por meio de folhetos. Pode ou não conter na capa uma xilogravura. A principal modalidade do cordel é a sextilha, ou seja, estrofes de seis versos, em que o segundo verso rima com o quarto e com o sexto verso. Leia o texto a seguir. Repente, cordel, xilogravura. É tudo a mesma coisa? São artes típicas do Nordeste brasileiro. Muito populares, mas nem por isso fáceis de fazer. O repente é uma arte musical, um menestrel. Desafia o outro e na hora eles criam versos, acompanhados por uma viola, por uma sanfona ou outro instrumento, e competem para povoar sua superioridade. Já o cordel é a arte da palavra divulgada por meio de folhetos. São poemas que falam sobre o sertanejo, a terra, as personagens e celebridades famosas na região. O mais vendido até hoje são o que conta a história de Lampião e o que fala da morte do presidente Getúlio Vargas. A xilogravura, por fim, é a arte da imagem e o desenho impresso nos folhetos, feito com uma técnica que mais se parece a um carimbo, taxada de simples, mas que exige muito talento para fazer a matriz. São três artes diferentes, mas que
complementam. Ligue conforme a explicação do texto. A letra A, repente. Letra B, cordel. Letra C, estilogravura. Repente, arte musical. Cordel é a arte da palavra. E estilogravura, arte da imagem. Tá bom? Então, vocês vão ligar. Repente vem aqui em arte musical. Cordel vem aqui em arte da palavra. E estilogravura vem em arte da imagem. Ok? Observa as frases e cenas a seguir. O homem caiu do cavalo. Olha só. O que significa a frase no texto da primeira cena? Significa que o homem se enganou, saiu frustrado, planejou uma coisa, mas ocorreu outra. Ou seja, a mulher não gostou da cantoria dele. Letra B. E na segunda cena, qual o sentido de cair do cavalo? Sentido de cair mesmo, de levar um tombo, estatelar-se no chão. Complete as palavras a seguir com X ou CH. Primeira, machucado, chalé, bruxa, queixo, aproximar, ameixa, enxada e auxílio. Boxe, anexo, enxaguar, cachecol, bolacha, cochilo, chuchu e machucar. Vocês vão estar olhando, tá? Qual as palavrinhas que completa com X e qual a palavrinha que completa com CH. Se vocês tiverem dúvidas, vocês podem pesquisar ou me mandar mensagem. Acentue as palavras a seguir somente quando necessário. Repórter, órfão, cantor, mártir, favor, coração, túnel, imã, fuzil, biquíni, possível, tupi, anão e arco-íris. Vocês vão ver, crianças, qual as palavrinhas que têm acento, tá? E vão acentuar. Ó, repórter tem acento, túnel, possível e anão. Todas têm acento. Órfão, mártir, coração, imã, biquíni e arco-íris, tá? Aí eu não vou falar para vocês quais são os acentos. Vocês vão pesquisar e vão ver qual é o acento que está faltando e vão pôr, tá? Tem acento agudo, til, tá bom? E não tem nenhum circunflexo. É só o agudo e o til, ok? Encerramos aqui então, meus amores, as atividades de hoje de língua portuguesa, tá? Continuamos amanhã com as atividades de matemática, ok? Beijo, meus amores, e até amanhã.